Gente, tudo bem com vocês? Gente, tô aqui na rua e tô aqui gravando aqui. E sou tímida demais pra gravar na rua, gente. Sou tímida demais, mas eu tenho que aprender isso. E ele atrás, ó, olha lá, ó, tá a filhotinha. Tá brava porque queria ir na padaria com o pai dela não levou. Então, gente, tô aqui esperando ele, ó, que tem um mercadinho. Vou mostrar pra vocês ali, deixar o pessoal passar primeiro, porque tem gente que não gosta que a gente filma isso, né, gente? E aí eu tô esperando aqui meu marido aqui. Ele passou aqui na padaria pra pegar um pãozinho de cachorro quente. Aqui tá a padaria, gente, ó. Tá a padaria aqui, ó. Padaria. Lá embaixo tá o supermercado, gente, ó. Supermercado BH. Ali tá a farmácia. Tem uma farmácia ali, um negócio de mexer no celular. De arrumar celular, que tem uma lojinha, é porque eu tô dentro do carro e não dá pra poder gravar. Era pra ter saído pra poder gravar, mas gente, é igual eu falo, gente. Eu morro de medo deles roubar meu celular, eu morro de medo, tô pagando a prestação ainda, então eu fico com muito medo, gente. Eu não tenho dinheiro pra ficar comprando celular assim, tem não, amor? Nossa, e agora? Eu não vou te zoar com você. Sério? Ela falou que é difícil demais, que quase ninguém compra. É mesmo? Vamos usar pão de sal? E agora? Uai, Acho que no BH ali tem. será? Vai lá. Você vai não? Vai lá. Vê se tem lá. Então, gente, aí ele foi na padaria procurar o pão, não achou. E vai descer ali no BH pra ver se tem. Mas, meu Deus do céu. Eu nunca vi uma padaria que não tem pão de fazer cachorro quente. De comer com cachorro quente. E é isso, gente. Eu não vou sair daqui de dentro, porque eu tô esperando ele aqui. E eu já não tenho nada pra me fazer mais. Eu levantei cedinho, lavei minha cara, fiz umas coisinhas. E realmente é isso mesmo. E agora que eu cheguei em casa, vou fazer um almoço lá, a gente vai almoçar. E eu vou tentar descansar um pouco, gente, porque eu tô muito cansada, olha. Virando aqui pra vocês verem, tem um ônibus, ó. Tá vendo o trânsito, ó? Eu não moro nesse bairro, gente, eu moro no outro bairro. Só que no bairro que eu moro não tem nada. Aí eu tenho que sair lá do meu bairro e vir pro bairro daqui pra poder comprar. Ó, olha pra vocês verem, ó. Vendo, ó. O ônibus, o pessoal passando. Aí esse horário aqui fica muito cheio porque o pessoal vem pra fazer compra, né, gente? Ó, um outro passando aí. Pessoal, passando. Gente, então tá. Eu vou esperar meu marido aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Neguinha, já tem.